Olá, está no ar mais uma edição do SMC News Database Especial, isso mesmo, e hoje referente ao novo sistema de representação sindical a ser implantado na Renault do Brasil. Então, portanto, você, metalúrgica e metalúrgico da Renault, preste atenção bem, muito bem nessa edição, pois é um assunto importante, falando aí sobre o sistema único de representação, o SUR, S.U.R, S.U.R, perdão. Então, detalhe esse que já foi pontuado nas edições do SMC News Database de todas as terças e quintas, e que agora vai ser detalhado, explanado nesse SMC News Database especial. Vamos ter a participação, então, aqui, a entrevista fala do presidente aqui do SMC, Sérgio Butica, e também dos três coordenadores indicados do SUR. Ó, é do SUR, hein? Não é da SUR, é do SUR, porque é Sistema Único de Representação. Então, portanto, vamos ter entrevistas com o Derson dos Reis, o Pica-Pau, o novo coordenador-geral aí desse sistema. Também vamos ter entrevista com o João Paulo Nogueira, o JP, que vai ser o coordenador da área de saúde, e também com o Ezequiel Romão Pereira, o Formigão, que vai ser o coordenador de diversidade. Portanto, você já percebeu aí que tem dois coordenadores a mais que o modelo atual. Bom, então vamos lá, vamos saber mais sobre isso. Primeiro, com a fala do presidente do SMC, Sérgio Butica. Bom dia, trabalhador e trabalhadora da Renault. Hoje eu quero falar com vocês sobre a nova representação da Renault do Brasil. Vamos estar estabelecendo agora um modelo novo na Renault que servirá de referência para todas as grandes montadoras do Paraná e as grandes empresas. Em vez de termos somente um coordenador, que iria atender não só a organização sindical, como a organização da CIPA e também a organização das diversidades dentro da empresa, teremos três coordenadores. O primeiro, o companheiro Derson, o nosso companheiro Pica-Pau, que estará substituindo o nosso companheiro Formigão, que assumirá a pasta de coordenador dos assuntos de diversidades dentro da empresa, que engloba racismo, violência contra a mulher, e aí por dentro assédio e tudo que está hoje em pauta a nível nacional e também a nível internacional. Além disso, entra o nosso companheiro JP, que agora vai assumir também a coordenação dos assuntos e dos fipeiros dentro da fábrica. E vocês sabem, nos últimos 2 anos, tivemos aí diversos problemas recorrentes, que foi através da iniciativa, da representação, que conseguimos sanar um pouco os problemas que até então tínhamos. Mas precisamos ficar atentos. O novo modelo que se iniciará com também a eleição da nova representação, que vai acontecer aí no final do mês, até o comecinho do mês. Será notificado a todos vocês quem serão os possíveis candidatos. A prioridade é que o candidato seja, né, alinhado ao sindicato e que já tenha pelo menos 2 anos de mandato sindical, portanto, tarimbado para a função, que não entre ninguém lá para aprender ainda como resolver os problemas que nós vamos enfrentar nos próximos 4 anos. Tenho dito, conto com vocês, um bom feriado a todos e, na segunda-feira, mais informações a todos os companheiros. Vamos lá! Tá aí, você conferiu, então, a fala do presidente do SMC, Sérgio Butica, sobre o novo sistema SUR. Bom, dando sequência aqui a essa questão, vamos colocar agora a fala do novo coordenador-geral aí,
desse novo sistema, e o Terson dos Reis, mais conhecido como Pica-Pau. Então, vou pedir para o Matheus colocar na tela aí, por favor. Eu me chamo Terson Reis, mais conhecido como Pica-Pau, e para falar um pouco da SUR, no meu primeiro mandato agora como coordenador interno da Renault, a gente vai compor com a SUR, que terá mais duas pessoas indicadas pelo sindicato. O meu trabalho é coordenar os representantes internos dentro da empresa Renault. Dentro desse trabalho, nós seremos a primeira empresa a fazer aqui no Paraná, e é um trabalho muito importante para a gente, porque a SUR será composta com mais um coordenador da CIPA e um coordenador de diversidade, sendo que a CIPA é muito importante para a questão de saúde e segurança dos trabalhadores, e a diversidade é uma questão que está vindo agora globalmente, onde as pessoas ainda, quando ouvem falar de diversidade, pensam apenas na questão de LGBTQIA+, mas a diversidade abrange muito mais que isso. Abrange também a questão do racismo, a questão da violência contra a mulher, entre outras coisas a nível nacional e a nível global. O meu primeiro mandato se inicia em janeiro de 2024, com término em 31/12/2027, e eu agradeço a confiança do presidente pela indicação e com certeza me dedicarei para fazer um bom trabalho em prol da nossa entidade, que é centenária e a qual eu tenho orgulho em fazer parte. Aí, essa foi a fala do Décimo dos Reis, mais conhecido como Pica-Pau, sobre o SUR, o Sistema Único de Representação, aí, sobre as expectativas para esse novo modelo, mostrando que o sindicato aí sempre se atualizando, sempre se modernizando nas gestões aí sindicais, para sempre lutar por melhores condições de trabalho e salários. Continuando esse assunto, vamos colocar agora aí na tela a entrevista com o coordenador de saúde aí do SUR, coordenador indicado, o João Paulo Nogueira, mais conhecido como JP. Bom dia, André. Bom dia a todos que nos acompanham. Um desafio muito grande, André, mas acredito que a gente está preparado, que a gente vem de um trabalho forte já na CIPA. Atuei na CIPA já um terceiro mandato como vice-presidente. Então a gente vem numa pegada boa, num trabalho bem consistente no chão de fábrica, contribuindo com todos ali, os trabalhadores, a CIPA atuando todos os dias ali no chão de fábrica. E agora muito surpreso, contente com um novo desafio aí, qual quero agradecer a confiança do presidente aí, por estar me depositando uma confiança grande aí. E como a gente vem trabalhando nessa pegada agora como coordenador de saúde, segurança e CIPA, é uma expectativa muito grande que a gente possa estar contribuindo todos os dias e ajudando ainda mais os trabalhadores ali no chão de fábrica da Renault do Brasil. A CIPA que tem um papel muito importante, André, que contribui todos os dias na prevenção de acidente, né? O qual é muito importante uma empresa do porte da Renault. Então agora, como coordenador de saúde, segurança e CIPA, pretendo fazer um trabalho focado ainda mais num grupo da CIPA, o trabalho que a CIPA vem fazendo, se a gente pode construir ainda mais, agregar ainda mais para os trabalhadores da Renault. Desde já conto com o novo formato da CIPA para o ano que vem também, que estou à disposição tanto da CIPA como todos os companheiros coordenadores, os companheiros representantes internos da Renault, para que junto a gente consiga fazer um trabalho focado e que seja beneficiado o trabalhador no chão de fábrica. Então, se a gente pode contribuir nessa pegada que a gente vai fazer esse trabalho aí. Aí a palavra do JP, o João Paulo Nogueira, o coordenador de saúde aí do SUR. Bom, agora quem fala dessa vez vai ser o Ezequiel Romão Pereira, o Formigão, coordenador por muitos anos aí da representação sindical na Renault, e que agora coordena essa pasta, a pasta da diversidade, coordenador de diversidade do SUR aí na Renault. Então, pedi para colocar na tela a fala do Formigão. Nós sabemos aí que é um desafio, mas o Sindicato dos Metalúrgicos da Grande Curitiba aí, que tem como seu presidente o Sérgio Butica, um sindicato aí que vamos agora
em janeiro para 104 anos de existência, que tem sempre se empenhado aí na luta pelo direito dos trabalhadores, na composição de melhores condições aí de trabalho para os trabalhadores, né? Nós estamos aí, eu estava aí como coordenador da representação sindical interna lá da Renault, estava agora em dezembro, finaliza aí 9 anos já como representante interno lá, fazendo um trabalho juntamente com os companheiros aí, e logicamente seguindo aí as diretrizes aí do presidente Sérgio Búdica e da executiva do sindicato. Agora com essa nova, esse novo modelo de representação que ele une ali, né, tanto a representação sindical como também a CIPA, ele une esse trabalho para que a gente continue cada vez mais fazendo um trabalho voltado à proteção dos trabalhadores, principalmente quando a gente fala aí sobre a CIPA, né, que a gente trabalhar em conjunto com a CIPA na proteção dos trabalhadores. E, obviamente, também a representação sindical interna, que tem o seu papel ali de representar os trabalhadores em todas as esferas dentro da empresa, representando também o sindicato ali dentro. E agora, com mais esse papel, né, que para mim, logicamente, é um desafio, depois aí de 9 anos aí trabalhando como coordenador, poder assumir esse desafio também aí da diversidade, né? Logicamente, para nós é um desafio. E nós sabemos que a diversidade, quando se fala em diversidade, é sobre todos nós, né? Diversidade é sobre todos os indivíduos que estão inseridos aí na sociedade. E a gente tem visto cada vez mais o tema diversidade sendo debatido na sociedade e sendo cobrado também, logicamente, aí pelos órgãos, pelas pessoas, pelas empresas, para que o tema seja cada vez mais debatido e cada vez implementado a questão e discutido o tema diversidade. Então, para nós, assim, é um desafio enorme, mas assumimos aí essa missão aí que foi proposta pelo nosso presidente Sérgio Búdica aí, assumimos essa missão porque nós sabemos aí da importância que tem cada vez mais o sindicato estar inserido dentro das empresas e logicamente buscando cada vez mais aí em parceria também com as empresas construir um ambiente cada vez mais aí agradável e um ambiente cada vez melhor para os trabalhadores aí. Aí, essa foi a explanação do Formigão, né? Encerrando essa edição aí do SMC News Database Especial, o SUR, Sistema Único de Representação a ser implantado na Renault do Brasil, isso mesmo. Então, portanto, você, metalúrgica e metalúrgico da Renault, aguarde que nos próximos dias o sindicato vai estar passando mais informações, até conforme o presidente aqui do SMC, o Sérgio Búdica, comentou na fala dele, né? Teremos mais informações a respeito da implantação do SUR. Portanto, o sindicato, mais uma vez, mostrando aí que está se atualizando, se modernizando para lutar sempre por melhores condições de trabalho e salário para você, trabalhadora e trabalhador metalúrgico. Ok? E lembre-se, hein, sempre siga-se, sempre siga o sindicato nas redes sociais, no Face e no Insta, Metalúrgicos de Curitiba, YouTube, youtube.com/metaltvsmc e o site cimec.com.br. Tá certo? E olha, não se esqueça também, a luta faz a lei. Até a próxima edição.